mais um caldo aqui no canal. Este é um caldo claro de carne, para você ter aí no congelador e enriquecer o sabor dos seus preparos. Bora para a cozinha? Para este preparo, nós vamos precisar de aparas de carne, cebola, cenoura, salsão, água, louro, pimenta do reino em grãos e salsinha. As quantidades estão lá na descrição do vídeo. Esta é uma boa maneira de aproveitar aparas de carne, que anda tão cara e que seriam descartadas. Já coloquei a água na panela e vou entrar com a carne. Para liberar mais sabor, é bom picar a carne em pedaços menores, porque assim aumenta a área de contato. Vou acrescentar os aromáticos, cebola, cenoura e salsão, que eu piquei em pedaços irregulares. Está gostando deste vídeo? Então inscreva-se no canal Nando na Cozinha, curta, compartilhe e clique no sininho para ficar por dentro das nossas novidades. A salsinha, o louro e os grãos de pimenta. Já fizemos aqui no canal o caldo escuro de carne, que tem usos totalmente diferentes. Este, bem claro e com sabor suave, pode ser usado para alguns risotos, por exemplo, ou quando você quiser dar um leve toque de carne no preparo. Levantou fervura, diminui o fogo e vou deixar cozinhando tampado por uma hora. É claro que você pode guardar na geladeira ou no congelador. E eu já mostrei a melhor forma no vídeo do caldo de legumes. Olha que beleza de resultado! Um caldo claro, perfumado e cheio de sabor. Prepare aí na sua casa e me conte lá nos comentários do vídeo como um bom caldo realmente faz diferença nos seus preparos. E até a próxima!